Não sei se vocês estão me escutando. Deixa eu ver se. Laís, você está online? Me avisa aí se você está me escutando. Para ter algum tipo de feedback. Não sei se vocês estão me escutando. Ha! Não consigo me ouvir. Que legal. Parece que tem um lag. Eu não sei se eu vou conseguir acompanhar. Eu vou colocar, fazer o seguinte: eu vou logar no meu celular também, mas eu vou. Deixa eu ver se. Eu vou tirar o som, porque aí eu consigo falar em vez de só ficar me escutando. Laís, Não! estão Como que eu online? tiro o som desse trem? Som. Fiquei completamente sem som. Laís, Eu estão ainda online? me ouço, não quero me ouvir. Como que eu faço para tirar o som desse trem? Não consigo. Ah, pronto, consegui. Muito bom. Então, estou conseguindo acompanhar. Estou conseguindo acompanhar pelo meu celular aqui, que eu consigo ver os comentários enquanto apresento. Consegui, com muita dificuldade, vencer a tecnologia. Vou dar mais uns 2 minutinhos para ver se o pessoal se junta à apresentação, ok? Já agradeço o pessoal que está aí, dando boa tarde. Estou vendo Matheus Alves, Carlito Neves, Antônio Carlos. O Antônio Carlos está me dizendo que o áudio está ruim. Outras pessoas confirmam isso também, por favor? Como é que está o áudio para vocês? Está chiado o áudio? Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu possa fazer com relação ao áudio. Onde está meu LinkedIn? Vou subir um pouquinho. Bom, não sei se você descobriu melhor agora. Melhorou o áudio, então? Espero que sim. Que bom. Então, acho que já dá para a gente começar já, né? Agradeço a presença de todo mundo. Estou vendo meu grande amigo Vitor Cajirana aí. Um abraço, Vitor. Faz tempo que a gente não se fala. Agradeço a participação do pessoal que já está online. Estou vendo 200 pessoas. Me sinto muito honrado com a presença de vocês aqui. Deixa eu abrir a apresentação. O tema de hoje, que eu agradeço à SBG, fez o convite para essa apresentação. E o tema que a gente escolheu foram processos metalogenéticos associados carbonatitos do Brasil Central. E esse tema é um tema muito querido para mim, porque eu tive a chance de trabalhar com o professor Afonso Brode em mineralizações associadas a carbonatito como parte do meu mestrado, e depois no doutorado eu queria algo um pouco mais amplo, e eu mudei completamente de tema, fui estudar tectônica paleoproterozoica. Mas é um tema que agora que eu estou como professor universitário, eu estou retomando, junto com o grupo do professor Brode, e outros colaboradores, e essa apresentação que eu vou passar para vocês, eu tive a chance de dar ela no Congresso da Society of Economic Geologists aqui no Chile, no ano passado, e ela mistura um pouco uma outra apresentação também que eu tive a chance de apresentar na Escócia, sobre o depósito de nióbio do Morro do Padre, que também é na mesma província. Tá, ok? Eu estou acompanhando aqui alguns dos comentários. O feedback que estou recebendo é que o áudio está bom. Então, vamos lá. Ah, esqueci de falar, meu nome é Pedro Cordeiro. Muito bom. Eu dividi essa apresentação em quatro partes,
Eu não consigo ver o tempo aqui, deixa eu ver que horas estou começando. Enfim, vamos lá, vamos tocar. Dividir essa apresentação em quatro partes principais para organizar um pouquinho, né, a forma como estou estruturando a apresentação. Então, eu vou começar falando um pouco sobre a província, como que ela surgiu, os magmas associados a ela. Depois, eu vou comentar sobre as séries petrogenéticas que estão envolvidas nessa questão da evolução dos magmas carbonatíticos. Os processos formadores de minério, que é a parte de grande interesse dos geólogos atômicos, e o modelo genético, que eu estou propondo para esses carbonatíticos, ok? Então, assim, o Brasil, ele é muito bem dotado em magmatismo alcalino carbonatítico, e desse mapa aqui da Sierra Alves et al. 2017, que coloca os principais carbonatíticos conhecidos, né? E coloca eles num contexto um pouco mais geográfico, assim, vamos dizer. E aqui a gente tem na porção nordeste da província da bacia do Paraná, a gente tem a província ígnea do Alto Paranaíba, que é o foco de hoje, e aí estão os complexos de Catalão, Serra Negra, Salitre, Araxá, mas você tem outras províncias, inclusive províncias de idades muito diferentes. Essa aqui é do Cretáceo Superior. Aqui nessa região você tem uma outra província do Cretáceo Inferior. Tiveram uns carbonatítios sendo descobertos por empresas de exploração no Rio Grande do Sul também. Inclusive alguns deles não estou muito seguro se já estão sendo minerados para fosfato, mas são reservas importantes de fosfato para um país como o Brasil, que é um país agrícola que depende tanto de fertilizante, né? Então, essa exploração associada a carbonatito, apesar, né, do tanto que a gente imagina que tudo já é conhecido e tal, num país como de dimensões continentais como o Brasil, ainda existe muita coisa a ser conhecida. E além da província do Alto Paranaíba, você tem uma outra província aqui, que é a província alcalina de Goiás, de mesma idade, e a província de Tamandaré, todas as três de mesma idade. Então, a literatura mais antiga associa essas províncias aqui, que estão mais ou menos em um certo alinhamento, ao que se chama Azimuth 125, e essa é uma nomenclatura que não está tanto em uso, porque ela tem uma outra implicação genética que a gente vai comentar daqui a pouquinho, tá? Então a gente vai se enfocar mais nessa província aqui, que é um excelente exemplo de como que os processos de mineralização associada ao carbonatito podem influenciar a formação de depósitos. Então, dando um zoom dessa província, tá, ela foi formada entre 90 e 85 mil anos do Cretáceo Superior, e ela é composta por vários tipos de rocha, inclusive um grupo de rochas super interessante, porque dentro desse contexto do Cretáceo Superior trouxe também diamantes para a superfície, né, que são quimberlites e lamproítos. Eu não vou comentar tanto de quimberlites e lamproítos nessa palestra, porque vocês vão ver que só de carbonatite já é complicado o suficiente. Imagina se for agregar a questão de quimberlites e lamproítos, mas saibam que essa província tem inclusive quimberlites mineralizados que estão sendo explotados, né? Mas é claro que o quimberlito mineralizado ele escolheu se encaixar justamente na borda de uma chapada, que é Parque Nacional, que é uma dessas piadas universais da geologia de exploração, né? Então, houve uma grande dificuldade para conseguir colocar esse quimberlito em produção. Além disso, além dos quimberlites e lamproítos, a gente vê aqui nessa região que está pintada como verde o grupo Mata da Corda, que são compostos mais por lavas e piroclásticas camafugíticas, que a gente vai comentar sobre a composição delas em breve, mas são basicamente lavas piroclásticas, vulcanoclásticas, ultrapotássicas, com composição variável máfico-ultramáfico, tá bom? Além dessa província camafugítica, nós também temos seis principais complexos carbonatíticos que estão espalhados ao longo de mais de 200 quilômetros, tá? E eles formam geomorfas importantes, geralmente como chapadões, assim, e inclusive uma região muito, muito bonita do Brasil de conhecer. E a história que a gente tem da gênese dessa província, né, a ideia mais aceita atualmente, é que houve no Cretáceo Superior o impacto de uma pluma, da pluma de Trindade, né, ela veio depois da pluma de Tristão da Cunha, e ela gerou a fusão do manto litosférico subcontinental,
fusão parcial, né, por descompressão. E a descompressão e a fusão parcial desse manto, que havia sido metasomatizado num evento anterior que a gente interpreta como o fechamento da faixa Brasília, né, a colisão que gerou a faixa Brasília, houve esse metasomatismo do manto, e aí no Cretáceo houve a fusão parcial desse manto. E geraram-se as províncias Ígnea Nova Paranaíba, a província Ígnea de Goiás e a província do Poxoréu. Então, assim, esse é o modelo que se sugere desde 95 e ele tem uma série de problemas. Inclusive, outros grupos de pesquisa em carbonatitos não gostam desse modelo porque existe várias discussões que precisam ser feitas a respeito desse modelo e está na hora de revisitá-lo. Okay? Pode ser, inclusive, que, na verdade, não houve influência de pluma associado com a fusão parcial desse manto, e que há argumentos também para um evento de extensão, gerando essas rochas, ok? Então, esse modelo de pluma, ele é baseado no alinhamento de idades potássio-argônio ou argônio-argônio, se não me engano, que vão até a Ilha de Trindade, e aí existe a interpretação de que a placa sul-americana ela migrou na direção noroeste, e aí a pluma, né, que hoje em dia está nessa região, na época da província Ígnea Alto Paranaíba, estava na região do Brasil Central. Então, existe alguma evidência que dá suporte à gênese dessa província por pluma mantélica. Okay? E aí, esses magmas, né, ascendem pela crosta continental e geram intrusões ígneas carbonatíticas multifásicas. E aqui a gente colocou lado a lado, em escala, os seis principais complexos da província para poder ter uma noção da dimensão deles. Então, Serra Negra é um bom exemplo de que esses complexos são zonados, eles têm um anel externo de rochas ultramáficas, vamos simplificá-las por enquanto como rochas ultramáficas mais ou menos piroxeníticas. A gente vai ver a diferença delas de piroxenitos mesmo um pouco mais adiante. E aí você tem esse anel externo de rochas piroxeníticas e a porção interna geralmente inclui um núcleo carbonatítico. Então, Araxá é um outro bom exemplo, onde você tem esse anel externo piroxenítico e um anel interno carbonatítico. Tá? E a intrusão desses corpos ultramáficos gera domos nas rochas encaixantes, que no caso de Serra Negra são quartzitos, se não me engano, e no caso de Catalão são xistos. Tá? Então, a gente vê isso forma aquelas geomorfas associadas com essas intrusões que de longe sempre aparecem um vulcãozinho. Inclusive, tive a chance de ir agora em Salitre e tem áreas dentro do domo que o pessoal planta café e aí eles tentam marketar isso como café de vulcão e tal, mas a gente sabe que não são vulcões, né? São intrusões plutônicas que estão gerando domos nas rochas encaixantes. E esses carbonatitos, eles são incríveis em termos de recursos minerais, tá? O que mais se destaca nesses complexos é o nióbio, o fosfato, com destaque para o nióbio, para o depósito de Araxá, que tem nióbio para ir e voltar na Lua várias vezes, e os depósitos de Catalão 1 e 2, inclusive o depósito, parte do depósito de Catalão 1 já foi exaurido, né? E aí vocês vão ver que eu faço uma diferenciação aqui entre depósitos lateríticos e depósitos hipógenos ou rocha fresca, porque eles têm metalurgias muito diferentes, então a gente costuma fazer essa diferenciação. E o depósito de Araxá, da CBMM, está ativo e é responsável por mais de 80% da produção de nióbio mundial. E em segundo lugar vem o depósito da CEMOC, que hoje em dia é a mina da Boa Vista, em Catalão 2, que está sendo operado. E além do nióbio, você também tem importantíssimos depósitos de fosfato, que estão sendo desenvolvidos por várias empresas distintas, né? Tanto em Araxá quanto em Tapira. Não sei se Tapira tem operação, posso estar enganado assim, falando com vocês no meio da apresentação. Mas Catalão 1 está em operação, tá? E Catalão 2 tem uma reserva importantíssima de fosfato que ainda vai ser desenvolvida. Além desses dois, né, como se não fosse pouco, existem também recursos que podem vir a ser importantes de terras raras, de titânio, de barita, de magnetita e de vermiculita. Todos esses cinco produtos aqui, não seria econômico fazer extração desses outros produtos, né, sem um produto principal, que seria o nióbio e o fosfato. Então, eles seriam coprodutos, vamos chamar eles assim.
Tá? E uma das coisas que eu nunca tinha entendido com relação a esses depósitos é porque, né, sabendo que existe esse enriquecimento em outros metais, em outras substâncias, por que que isso não está sendo minerado? E conversando com o pessoal das empresas, aparentemente existe um problema de legislação na legislação mineral brasileira que não permite que você faça uma lavra intermitente de coprodutos, né? Então, assim, se eu tenho uma mina de fosfato e eu descubro que tem uma porção pequena de barita na mina, mas que seria econômico numa determinada época do ano, num determinado momento econômico, e eu começo a fazer extração disso, começam a surgir problemas legais com relação à lavra desse produto, uma vez que ele acaba, uma vez que a lava principal mude para uma região onde não tem barita. Então, existe um problema de legislação para a gente tentar resolver, porque tentar criar um sistema de lavra intermitente. E aí, aparentemente, as empresas estão conversando com a ANM para tentar desenvolver algo assim. Ok? Então, fiquem com a informação. Esses dados são de um capítulo de livro do Ribeiro et al. 2014. E eu fiz uma atualização com base em dados mais atualizados de fosfato e nióbio. Ok? Então, o que que aconteceu, né? Quais foram os eventos incríveis que aconteceram para que, num ambiente geológico tão pequeno e tão restrito, gere-se essa quantidade incrível de mineralizações? Então, vamos falar um pouquinho das séries petrogenéticas, os tipos de rocha, como elas se formaram dentro desse contexto. Então, isso aqui é a figurinha clássica do Lebas, não sei se vocês tiveram aula com ela, mas todo mundo que eu conheço que fez econômica no Brasil já viu essa figura em algum momento, né, que você tem um halo externo, você tem uma intrusão, aqui ele está colocando como ijolito, que é um peroxenito com nefelina, tal, com outros feldspatoides. E esse peroxenito ele é intrudido por outras gerações, tanto de rochas ultramáficas, que aqui seria o ortito, como carbonatitos. Tá? E esse carbonatito, por ele ter uma quantidade de fluidos muito grande, muito importante, ele pode alterar hidrotermalmente tanto as rochas encaixantes quanto a própria rocha ultramáfica, e ele pode evoluir dentro. Né, dentro do seu próprio contexto de cristalização fracionada e evolução de magmas, para carbonatitos mais evoluídos, seriam alguma coisa late stage. E esse sistema plutônico também pode gerar em superfície um sistema de lavas, né, eles podem chegar inclusive a ser vulcõezinhos, né, e aí no leste da África a gente tem equivalentes, este um vulcão em erupção. Um vulcão ativo, carbonatítico, que ajuda a gente muito a entender como que é esse sistema carbonatítico. Né? Então, muito bem. E aí, dentro desse contexto aqui, a gente tem processos que são magmáticos, de formação de minérios, tem processos carboidrotermais, e, posteriormente, todo esse sistema ele pode ser lateritizado e gerar também uma concentração adicional por lateritização. E a gente vai tentar ver um pouco dos três. Então, voltando um pouquinho, né, para o contexto um pouco mais regional, a gente vai fazer meio que um zoom dentro dessa interface aqui. Então, eu comecei a gerar um magma parental por fusão parcial do manto litosférico subcontinental. E aí, o que que acontece quando há essa fusão parcial? Então, eu fiz um esquema aqui, que é parte de um trabalho que está em andamento, tentando, né, ilustrar um pouco melhor como que aconteceu a evolução desses magmas e por que que existe tanta essa complexidade de rochas se cortando tão frequentemente no contexto carbonatítico. Então, a interpretação que a gente tem é que você teve a fusão do manto litosférico subcontinental, esse manto ele era rico em peroxênio, e aí gerou um magma parental que tem composição muito semelhante a camafugitos. Né? E, vindo aqui para essa região aqui do nosso slide, um camafugito, né, ele é uma rocha que tem uma rocha ultrapotássica, né, uma rocha que tem mais que 3% de K2O, mais que 3% de MgO, e tem uma razão potássio por sódio de 2, né? E dentro desse contexto de rochas ultrapotássicas, tem três grupos, e a nossa província tem dois, né, tem ampreoítos e tem camafugitos. Então, o camafugito é uma rocha ultrapotássica com essas características. E além disso, ela também tem calcilita, que é um mineral índice importante para o contexto de camafugitos, tá? E outros minerais que a gente também encontra em outras rochas da província, que é proxênio, flogopita, perovskita, olivina, tá? Então, isso é mais ou menos para situar vocês na mineralogia de camafugitos. Então, esse magma parental, que a gente interpreta como de composição camafugítica,
ele pode extrudir, né, por zona de fraqueza na crosta ou por um evento de ascensão do magma mesmo, como de diatremas, e gerar as rochas vulcânicas da formação Mata da Corne. Tá. E aí formariam as lavas, as rochas vulcanoclásticas que estão espalhadas ao longo da província. Só que esse magma também, em vez de acender e formar as vulcânicas, ele também pode empoçar na base da crosta, e ele diferencia até formar um outro tipo de magma que a gente chama de flogopita picrito, pela falta de um nome um pouco melhor, porque ele tem a mesma mineralogia dos camafugitos, mas não tem a calcilita. E como a calcilita ele é um mineral importante para a denominação das rochas, né? Então a gente não, né? A gente está optando por não chamar esse magma de camafugito. Ups. Mas ele seria um camafugito. Ele é uma evolução desse magma parental de afinidade camafugítica. Outra vez, esses magmas podem ascender pela crosta também, como diques, como pequenas intrusões, ou eles podem empoçar em regiões mais rasas da crosta. E ao empoçar, ele começa um processo de diferenciação por cristalização fracionada, formando acumulados, né, do nitros, de piroxenitos, e também pode gerar magmas carbonatíticos, também por cristalização fracionada ou por imiscibilidade de líquidos. Né? E aí, se você forma várias câmaras magmáticas em diferentes profundidades, o que pode acontecer é que a câmara magmática mais rasa, ela pode ter múltiplas intrusões de afinidades diferentes, apesar de que surgiram todas do mesmo magma parental, mas elas têm muitas relações de corte complexas, justamente porque a gente interpreta que a ascensão desses magmas estão associados com os complexos carbonatíticos, ela pode ser de muitas gerações diferentes. Isso é porque elas podem vir dessa câmara, dessa câmara, dessa câmara, mas tudo encaixar no mesmo nível crustal. E aí você gera, né, que nem o desenho esquemático que eu fiz aqui, você teria uma câmara cristalizando rochas bebedoríticas, né, seriam piroxenitos com perovskita, muita magnetita, muita apatita, e essas rochas poderiam ser posteriormente cortadas por outros carbonatitos. E esses carbonatitos viriam de câmaras mais profundas de um magma de mesma afinidade, ok? Então, esse é o desenho esquemático que juro para vocês que eu fiz tentando facilitar a compreensão das pessoas do que está acontecendo nesse complexo. Okay? Espero que tenha sido mais fácil de entender. Então, esse aqui é um exemplo do que acontece nessa câmara aqui embaixo, né? Você tem um magma de composição flogopita-picrino e ele começa a formar bolinhas de carbonatito por imiscibilidade. Então, essa amostra, ela meio que congelou. O flogopita-picrito, nesse momento, você tem essa rocha bem rosinha, né, vermelhinha, que é bem rica em flogopita, e você tem bolhas ou glóbulos de carbonato, tá? A gente vê que isso parece, nós interpretamos isso como uma textura de desmistura, você desmisturando dois magmas que, a partir de um determinado momento, se tornam imiscíveis, né, tipo água e óleo, e aí essa rocha congelou nesse momento. E ela serve como evidência para a gente interpretar. Alguém está tentando me ligar no meio da apresentação. Será que travou? O que aconteceu aqui? Dei uma pausa aqui agora porque eu estou no live da apresentação e parece que travou. Bom, não, acho que está funcionando. Então, vou continuar aqui. Eu estou acompanhando pelo chat. Alguém me avisa aí se está funcionando, se está travado. De qualquer forma, eu vou tocando aqui a apresentação. Então, beleza. Então, aqui vocês também veem alguns xenólitos, tá? Porque esse magma, na medida que ele vai ascendendo, ele também captura alguns xenólitos. E às vezes, esses xenólitos são de rochas mantélicas. Então, esses flogopita-picritos também servem para dar informações interessantes sobre o que está acontecendo um pouco mais em profundidade. Tá? Então, tá, o Breno está me dando feedback que está funcionando. Então, ok. Então, voltando, né, para um mapinha esquemático dessas intrusões, agora vocês conseguem entender um pouco melhor essa complexidade que a gente vê, como, por exemplo, aqui em Salitre. Deixa eu. Aqui em Salitre, a gente vê a interpretação que a Elisa teve do doutorado dela, de 2010.
é de que você tem uma intrusão dessa rocha ultramáfica bebedurítica, né, que foi depois cortada por uma outra e que foram cortadas por diques de carbonatita. Então, são vários pulsos de magmas que se entrecortam, todos eles têm mais ou menos a mesma afinidade, e a interpretação é que eles saíram todos do mesmo magma parental. Ok? E, curiosamente, o centro dessas intrusões geralmente é onde os magmas carbonatíticos preferem intrudir. Eles intrudem e geram, geralmente, halos de brechação, porque o magma carbonatítico, ao intrudir essas rochas ultramáficas, ele é muito reativo e ele acaba gerando brechação das rochas encaixantes. Ok? Muito bem. Então, vamos entender um pouco melhor dos tipos de rochas que a gente está falando, né? O carbonatito em si, quando a gente fala assim, o carbonatito, tá? A gente pode estar se referindo a duas coisas. Ou a gente pode estar se referindo a uma rocha ígnea que tem carbonato, mais que 50% de carbonato, ou a gente pode estar falando assim, o complexo carbonatítico. Então, pode significar as duas coisas, tá? A gente tenta diferenciar um pouquinho quando a gente está explicando, porque, como a gente sabe, um complexo carbonatítico pode ter peroxenitos, pode ter fosforitos, pode ter sinitos, às vezes, né? Mas a gente acaba usando como um sinônimo. Então, dentro de termos de séries petrogenéticas, a gente vê que você tem a classificação de carbonatítos, né? Carbonatítos com calcita dominante são calcita-carbonatítos, carbonatítos com dolomita predominante são dolomita-carbonatítos, aqueles com anquerita e siderita predominante são ferro-carbonatítos, e tem outros tipos de carbonatito, com carbonatos de sódio, potássio e cálcio, que são natrocarbonatítos, tá? E a gente só conhece um carbonatito no mundo com natrocarbonatítos, que é o Odorino Langhe, que a gente vai ver uma foto, um GIF depois. E aí você pode fazer essa classificação quimicamente também, né? Plotando a análise química, e aí a gente consegue classificar o carbonatito. Mas o que que é ele visualmente, né? Então a gente tem aqui uma foto do Odorino Langhe. Thanos está me perguntando se forma epidoto. Pode ter epidoto sim, mas epidoto geralmente é mineral de alteração, tá? Dentro desse contexto. Não um mineral primário. Então, tem aqui uma foto de um geólogo de short, que eu sempre acho estranhíssimo ver um geólogo de short, mas se vocês tiverem a oportunidade de trabalhar com australiano, vocês vão ver isso muitas vezes. Então, ele está aqui olhando uma lava escorrendo em sua direção, e ele está, assim, absolutamente sem medo do que vai acontecer. Isso que vocês estão vendo aqui é um fluxo ativo de lavas carbonatíticas, tá? E aí, quando essa lava está escorrendo, ela é negra, e aí, quando ela congela depois, ela fica branquinha, tá, né? Porque ela é realmente um carbonato, né? E aí, essa lava aqui, de Odorino Langhe, ela extrude a temperaturas assim, 400 graus. Então, é uma lava de super baixa temperatura comparado com lavas basálticas, por exemplo. E esse aqui é um GIF, espero que vocês consigam ver, da nossa desse fluxo de lava carbonatítica, né? E parece uma lama, né? Não é o que vocês estão acostumados a ver de lavas basálticas. Havaí e tal, parece que é uma lua mesmo escorrendo, né? E isso fala da baixa viscosidade desses magmas. Então, são magmas de baixíssima viscosidade, tem viscosidade com a da água. E isso gera tem uma implicação importante para como esse negócio vai intrudir nas rochas encaixadas, né? Ele intrudir assim, a gente vai para o fundo da mina, a gente vê isso aqui, ó. Esse aqui que a gente vê o pau quebrando e aí chora. Para o geólogo mapear que carbonatita está cortando qual carbonatita vem primeiro. Então, aqui, esse aqui é parte da tese do Cordeiro, que o nome de publicação dele é Ribeiro, mas todo mundo chama ele de Cordeiro, 2008, que é um trabalho excelente, assim, recomendo vocês verem. Ele defendeu a tese dele de doutorado na UNB. E aí, nessa foto, ele ilustra só quatro gerações de carbonatito que estão se entrecortando, que mostram relações de corte e sei lá o que mais está acontecendo. Então, são stockworks de diques de carbonatito, e como se isso não bastasse, né? Lembrem-se que esses magmas têm um conteúdo de fluido muito alto, então algumas dessas coisas também podem ser veias, né? Vênulas, que aí seria um fluido hidrotermal de composição carbonatítica que gerariam veias. Vênulas. Como é que fala isso em português? Eu estou aqui com betas na cabeça, né, por causa de ensinar em espanhol. Vênulas, vamos chamar de vênulas. Veios, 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 assim que fala. Então,
está acontecendo de tudo nessa foto. Tá? Então, isso é só para ilustrar um pouco a complexidade desse sistema. E aí, em fruto de sonda, a gente tem aqui do mestrado do doutorado da Elisa, alguns carbonatitos, você vê aqui um carbonatito, um calço carbonatito, que tudo isso que vocês estão vendo aqui em verdinho, espero que vocês estejam conseguindo ver as texturas, que elas são muito lindas, é apatita, tá? Então, você tem, assim, uns pods estranhos de apatita dentro dessa rocha, e ela está sendo cortada por um dique de magnésio carbonatito que não tem nenhum outro mineral. A gente vê umas outras texturas também em calcita carbonatito, parece que tem umas blades, assim, de calcita, né? Tá vendo? E aí tem material flogopita, magnetita intercúmulos, e aqui um outro exemplo de carbonatito. Isso aqui é mais para ilustrar as texturas que a gente vê nessas rochas, tá? E eu esqueci de comentar com vocês, mas os carbonatitos são as rochas mais lindas do mundo e eu não aceito argumentos contrários a isso. E além dos carbonatitos, a gente também tem rochas, as rochas do anel externo, né? Seriam as rochas ultramáficas que vieram geneticamente um pouco antes dos carbonatitos. E uma das grandes dificuldades que a gente tem no estudo dessas rochas carbonatíticas é justamente a questão da nomenclatura, porque a gente está lidando com rochas muito, muito estranhas, muito diferentes de todas as outras. Então, por exemplo, como você dá um nome para uma rocha que tem 30% de diopsídio, 30% de apatita e 30% de peroxquita? Não dá para chamar isso de um peroxenito, né? Porque peroxenito seria uma rocha com mais que 50% de peroxênio. Então, criou-se essa série bebedorítica, que tem como minerais predominantes, minerais índices, e justamente os minerais que estão na ponta desse triângulo de classificação. E a diferença do ijolito clássico que a gente tinha visto naquele modelo inicial do Lebas, da década de 70, os bebedoritos não têm feldspatóides, não tem assim, nem nada de feldspatóides, então por isso que não dá para chamar eles de ijolito. Mas em termos genéticos, em termos do modelo, eles são basicamente a mesma coisa, eles são as rochas silicáticas dos complexos carbonatíticos, ok? Então, essa é mais ou menos a carona. O Marcel está aqui me dizendo no chat que os camafogitos também são rochas lindas, e são mesmo. Tá, ok? Mas temos aqui uma foto do paper da Elisa de 2012 mostrando algumas das texturas dos bebedoritos. E aqui no exemplo da A, a gente tem assim, uma textura clássica de intrusão, né? Com cristais euédricos de pirroxênio, de pirofosquita. E aqui a gente tem uma relação interessante de um titanita bebedorito, bem fininho, com bem cara de dique mesmo, com esfriamento na borda, textura de resfriamento na borda, os ferrocristais acumulados no centro, né? E é um dique de titanita bebedorito bem fininho, cortando um perovskita bebedorito. Ou seja, você tem relações de corte entre diferentes produtos dessa série silicática. E aqui uma interação, o que, que acontece quando esse bebedorito ele é cortado por um carbonatito, como a gente sabe, pelo que a gente andou conversando agora nessa apresentação, esses carbonatitos são muito ricos em fluidos, né? Então, é esperado que ele altere a rocha encaixante. Como a rocha encaixante é muito alterável, a gente vê aqui cristais de perovskita que estão uma cor mais escura, eles transformam em anatásio. A perovskita é um titanato de cálcio, tá? E o anatásio também. Eles são, se não me engano, tá? Se não me engano, eles são pseudomorfos. Mas posso estar falando besteira. E o anatásio, ele é uma alteração hidrotermal da perovskita. E aí a gente vê essas relações complexas, né? Inclusive na borda do carbonatito a gente vê flogopitização. Todos os minerais do bebedorito acabam convertendo-se para, especialmente os silicatos, né? Convertendo-se para flogopita e gera essas rochas que tem uma cor um pouquinho mais vermelhinha. E por último, que é a rocha mais misteriosa desses complexos, e como se o resto fosse muito simples, né? É a série foscolítica, cuja a gênese a gente não entende muito bem. E a série foscolítica, ela é justamente o que faz com que alguns investigadores, alguns pesquisadores, especialmente que não conhecem essas rochas, tentem fazer a associação dos carbonatitos com um contexto de OCG. Tá? Porque são rochas de ferro apatita, de magnetita apatita, ok? E a gênese delas a gente não entende muito bem, a gente já conseguiu provar com o paper agora de Elisa em 2020, Barbosa et al. 2020, que a série fosfocrítica se forma por acumulação de cristais, mas também existe a possibilidade, porque a gente vê essas rochas introduzindo como diques também, de que isso se forme como diques de um magma ferro fosfatado,
Aí tem toda uma discussão, especialmente no ambiente de OCG e IOA, de que isso, na verdade, representam magmas. Então, isso é uma outra apresentação. Mas, enfim, essas rochas são olivina, magnetita e apatita modal. Tá? E elas ocorrem dentro desse contexto de complexos alcalinos carbonatídeos, e tanto no Brasil, como na África, quanto na Rússia. Como é que é a cara dessas amostras? Aqui é desse paper que eu comentei da Elisa, agora de 2020. Eles são, essas daqui, desses são exemplos de fosforitos de salitre, e aí a gente vê aqui, né, olivina, apatita e magnetita bem fininho. E tem exemplos que tem bolsões de carbonato, e tem exemplos que não tem bolsões de carbonato. E aí nesse paper a gente consegue definir que esse fosforito tem afinidade genética com o carbonatito, e esse fosforito tem afinidade genética com bebedolitos, né? E aí, em termos modais, ele plotaria mais ou menos no meio desse triângulo de composição. Só que você tem um tipo especial, ups, não, ainda não. E aqui são algum exemplo que o Carlos Ribeiro ali coloca no doutorado dele, de flogopita, apatititos. Tudo que você está vendo em branquinho aqui, né, isso é apatito, sendo cortado com as vênulas de carbonato e tal. E aí você tem um outro tipo de fosforito mais fininho, que aí esse já teria olivina, tá? Então, as relações de contato, às vezes, não são muito claras, não ajudam muito a entender o que está acontecendo. Só queria ilustrar, colocar bastante foto para ilustrar vocês da cara dessas rochas. E aí acontecem coisas estranhas, né? Por exemplo, aqui uma outra foto onde você vê o que o Cordeiro chamou de uma apófise de fosforito, né? Você tem uns blebs, umas coisas diferentes dentro de um contexto carbonatítico. E aí a gente fica se perguntando se isso é uma pequena intrusãozinha, uma porção de dique, se é uma pasta de acumulados que está acumulado dentro dessa rocha. Então a gênese dessas rochas ainda não está muito bem, muito clara. E aí existe uma categoria de fosforito, e isso aqui é uma foto da mina da Boa Vista, em Catalão 2, que são extremamente ricas em apatita e magnetita e não tem olivina. Tá? O único silicato dessas rochas seria a flogopita. E vocês, eu coloquei assim duas fotos lado a lado, pra, né, que é a minha interpretação das relações de contato. E a vantagem de Catalão 2, de onde eu tirei essa foto, é que a série fosforítica está encaixada em rochas do grupo Araxá. Ou seja, você não tem interferência das outras rochas ultramáficas do complexo, né? Então você consegue entender muito bem as relações de contato dos fosforitos com as encaixantes. Então, o que vocês estão vendo em verdinho aqui é um xisto, na verdade, tá? E aí você vê que tem um dique, se vocês olharem rapidamente, não sei se a resolução da apreciação vai deixar vocês verem, mas é basicamente magnetita que a gente está vendo aqui, tá? Com os bolsões de carbonato. E aí, deixa eu ver se tem uma foto aqui de testemunho, tá aqui. E aí você vê que tem nelsonitos, né? Desculpa, tem esse... A base do diagrama de classificação da série fosforítica, que a gente chama de nelsonitos, ou seja, são rochas fosforíticas sem olivina, seriam dominadas por apatita e magnetita. Essas rochas, a gente faz uma separação importante delas dentro do contexto da província, porque elas são a responsável pela mineralização de nióbio. Tá? Então, é uma subdivisão da série fosforítica. E essas rochas são bem fininhas dentro do contexto de Catalão 1, e aí a gente divide elas em apatita nelsonites e magnetita nelsonites, dependendo do mineral principal que está predominando, né? E a gente vê piroclora aqui, nessa foto vocês não vão conseguir ver, lá tem umas fotos mais adiante que mostram o piroclora um pouco mais grosso. Tudo que vocês estão vendo aqui em tons mais rosados é justamente piroclora, desculpa, lembrei agora de comentar aqui que é piroclora, né? Piroclora é um mineral minério de nióbio, é um niobato de cálcio e bário às vezes, e ele é o mineral minério de nióbio, tá? E o nióbio, a mineralização de nióbio de Catalão, de Araxá, está associada com esse mineral. Então, onde a fase geológica, onde esse mineral está, é a fase que vai controlar a mineralização, tá? E ela ocorre com diques. Aqui tem uma foto de um dique de nelsonito, cheio de bolsões de carbonatito, cortando fluctitos, né? E aí, a gente inicialmente interpretou essa textura como se fosse um magma nelsonítico, né? Um melt mesmo, que seria um melt ferro fosfático, sendo imiscível em magmas carbonatíticos. Mas o meu trabalho de doutorado mostrou que, na verdade, não é esse o processo. Tem um outro processo que a gente está invocando para explicar essas composições, que a gente vai ver daqui a pouco. Então, aqui uma outra foto. Ah, tá aqui, eu pus a fórmula do pirocloro, para as pessoas que estão desesperadas para saber o que é um piroclora.
E o procloro, essa aqui é uma amostra um pouco mais grossa de Morro do Padre ou Boa Vista, de algum dos outros depósitos de Catalão 2. Esse mineral que vocês estão vendo aqui, mais cinza, né, esse é apatita, então bem rico em apatita também, em certas porções. Cristais, mega cristais de tetraferro e fluorita. Inclusive, se vocês tiverem a chance de ir na mina da Boa Vista para coletar amostras de fluorita, é excelente, porque são gigantes, né? Então, são bem bonitos. E o perclore, esse mineral amarelinho, caramelo, tá aqui nessa amostra, tá bem grosso. Então, essa rocha, a gente pode ver que ela tem uma textura, né, de cristais euédricos bem formados, e aí material intercúmulos. Então, isso realmente invoca um contexto ígneo, mais do que um contexto hidrotermal. E a geometria, aqui é o exemplo do Morro do Padre, que é em Catalão 2, tá? A geometria desse negócio, ele é um enxame de diques, de nelsonito, né, e diques de carbonatito, tá, encaixados nesses filitos e anfibolitos do grupo Araxá. E quando a gente pega, esse aqui é o um modelo do, esqueci de mencionar aqui, mas é do mestrado do Matheus Palmieri, 2011. Tudo der certo, a gente vai conseguir publicar esse paper muito em breve. E ele modelou esses diques, que estão na orientação leste-oeste, e esse tem o um formato de diatrema, tá? E em profundidade a gente encontra umas câmaras magmáticas horizontalizadas, estão sendo cortadas por esse dique, então tem uma geometria super complexa, é um ambiente assim maravilhoso. Então, o que a gente vê dentro desses complexos é uma multiplicidade de eventos. Aqui tem uma amostra, a gente vê assim, vários eventos. A gente vê núcleos de bebedouro preservados que estão sendo metassomatizados. Quando a gente fala metassomatismo, tá? Dentro desse contexto de carbonatita, a gente quer se referir a uma alteração que não é só hidrotermal, ela está trazendo outras coisas também. Então, às vezes a gente se refere a carbo-hidrotermal. Tá, mas é mais ou menos sinônimo desse contexto. Geralmente a gente ouve falando de metassomatismo do manto, né? Mas dentro do contexto de carbonatita, a gente também pode ter essas alterações hidrotermais potássicas, sódicas, cálcicas. E o pessoal de alcalinas costuma se referir a isso como metassomatismo. Enfim. E aí, por exemplo, aqui você tem também uma vênula, um dique de composição fosforítica, metando mais ou menos tudo. Está sendo cortado por um veiozinho de carbonatito dolomítico. A gente vê que tem para duas gerações de fluoroptimização, tem os núcleos de bebedouro aqui, e uma fluoroptita um pouco mais clara, outra mais escura. Tem um fluoroptita grosso. Então, assim, de onde saiu isso e qual que é a relação? Então, é uma rocha muito difícil de entender a evolução dela, porque muitas coisas aconteceram, né? Então, imagina a felicidade dos geólogos que têm que escrever esses furos de sonda. E já a mineralização de terras raras, o contexto dela é um contexto bem late stage e associado com justamente esse evento metassomático, né? Esse evento de alteração hidrotermal. Aqui tem uma foto, aqui já era um material já mais intemperizado, mas ele mostra as relações de contato do fosforito que está sendo alterado por um fluido posterior. E esse fluido, ele gera, ele traz monazita, ele dissolve esse dolomito carbonatito, tá? E ao longo de certas estruturas, que curiosamente são geralmente horizontalizadas, tá? E precipita monazita dentro de um outro tipo de carbonatito, que aí a gente já interpreta como hidrotermal, que seria um magnesita carbonatito, tá? Que teria essa cor um pouco mais verde dessas vênulas associadas com esse carbonatito. E aí, aqui no doutorado do Cordeiro, ele fez um tratamento na imagem para tentar ressaltar um pouco, né, o verde. Então, assim, o furo de sonda não vê com esse verde radioativo esquisito, mas é um pouquinho verdinho. Então, tudo que a gente está vendo verde aqui seria monazita dentro do contexto da magnesita também. E aí a gente pode ver que tem certa porosidade nessa rocha, né? Você teria, então, a interpretação que a gente tem, você teria um dolomita carbonatito que seria afetado por um fluido muito posterior dentro do sistema magmático carbonatítico, e esse fluido dissolveria porções dessa rocha e precipitaria monazita. Okay? Até onde eu conheço, houve esforço da Vale para poder tentar cubar um depósito de terras raras dentro do domo de Catalão 1, mas que aparentemente esse contexto não era econômico para justificar uma mineralização, um depósito de terras raras. Essa é a informação que eu tenho até o momento. Então, seguindo adiante, então, com os processos, quais são os processos geológicos que
invocam a formação de minérios. Então, assim, né, vocês até agora já devem ter entendido que a gente não está falando de um contexto muito simples. E aí, o que o Cordeiro fez no doutorado dele, em 2008? Ele pegou e criou um fluxograma. Né? A gente tem aqui o magma silicatado carbonatado, que seria de inflogopetapicrito. Esse magma se diferenciaria por imiscibilidade em um líquido silicático e um líquido carbonatítico. Né? Ou ele pode introduzir diretamente como brechas, como a gente viu em alguns dos exemplos das fotos. Esse líquido silicático, ele evolui formando os bebedouritos. Tá? E aí, esses bebedouritos geram a jazida de titânio, enquanto que o líquido carbonatítico, ele pode evoluir por cristalização fracionada também e gerar jazidas de fosfato de alto teor ou as jazidas de monazita. Aqui, quando a gente começa a falar da série fosforítica, é que começa a ficar um pouco complicado, porque a gente não sabe exatamente, a gente ainda não conseguiu mostrar qual que é o processo pedrogenético envolvido na formação da série fosforítica. Então, isso aqui é um pouco de wishful thinking, assim, a gente não está muito, sabe, não está muito bem provado. A gente conseguiu provar que, sim, você pode pegar um líquido carbonatítico e, por cristalização fracionada, gerar um fosforito. Então, isso já está bem mostrado, mas botar o dedo, assim, num dique de fosforito e falar assim, isso aqui é um líquido... E esse líquido era um melt, ele foi gerado da seguinte forma, isso ainda não está muito claro, e é assim, é fundamental para a metalogênese do nióbio e do fosfato dentro desse contexto, e é parte do esforço que eu estou fazendo no meu grupo de pesquisa. Então, assim, cristalização fracionada é um processo super importante, né? Imagina que você tem um magma carbonatítico, e você gera um acumulado de apatita, e esses acumulados, agora, né, com a rocha esfriando, ele vai ser uma região super rica em apatita, e pode ser que, inclusive, seja minério em rocha fresca também, dependendo da concentração, dependendo da eficiência do processo de cristalização fracionada e acumulação de cristais. E essa acumulação de cristais, ela poderia ocorrer tanto na base da câmara magmática, quanto nas zonas de contraste térmico, né? Ou seja, nas paredes, e aqui você teria um acumulado associado com o topo da câmara magmática, aqui um acumulado associado com a parede, tá? E aí isso seria como uma barreira térmica isolando a temperatura do interior da câmara magmática, onde está mais quente e ainda está mais líquido. Tá? Então, os carbonatitos, eles podem também ser resíduos da cristalização fracionada e as rochas silicáticas, fosforitos, seriam acumulados dentro desse exemplo. Alguém comenta aqui que a deformação magmática deve ser interessante, estou vendo aqui no chat, e a gente não estou me lembrando, assim, se a gente não está em diques, a gente não vê muita coisa de deformação sim magmática, mas as texturas são espetaculares, porque a gente está falando de várias gerações de resfriamento, né? E a imissibilidade de líquidos é um processo importante, aqui a gente vê a desmistura de melts carbonatíticos dentro de um contexto de uma rocha ultramáfica. Esse negócio pode acumular, formar bolsões de carbonatito. Isso aqui poderia se separar do líquido ultramáfico e gerar uma intrusão no nível crustal posterior, superior. E a interpretação que a gente criou como parte do meu mestrado em 2010... foi que, isso aqui é um dique, tá? Não vai ficar muito claro para vocês, mas a rocha encaixante está aqui, eu não conseguia mostrar o dique de ponta a ponta, mas é um dique de carbonatito, e aqui você teria uma encaixante que é um xisto, aqui do outro lado um xisto também, e você vê que tem uma cristalização que vem da parede para o centro, né? E aí, por exemplo, você tem uma equivalência dessa linha de minerais aqui com essa linha de minerais, e isso aqui a gente conhece como... textura unidirecional de solidificação, que em inglês é UST, que é uma coisa que não havia sido descrita em carbonatites, que é uma coisa que muito em breve a gente vai conseguir descrever, e que gera essas texturas super interessantes de bandamento composicional ígneo em diques. Né? E aí a gente interpreta isso como o equivalente de, não sei se algum de vocês mora numa cidade onde a água da cidade é muito dura, tem muito carbonato, e aí você tem um cano aqui, essa água vai passando pelo cano e vai precipitando carbonato nas paredes do cano até entupir o cano. Então, a nossa interpretação para
Isso lembrando, né, considerando que os magmas carbonatistas têm viscosidade muito baixa, então o processo seria muito semelhante, né? E a gente vê exalações composicionais muito semelhantes também, em termos texturais, né? Você tem uma parede com cristais um pouco mais grossos, e aí muda um pouco a composição, porque também tem a ver com a composição do fluido que está passando em um determinado momento. E esse fluido passaria pelo dique e entupiria ele eventualmente com a cristalização de carbonatos e outros minerais associados. Além desse processo de preenchimento de diques, a gente também teria a alteração carbo-hidrotermal, que seria justamente um evento muito posterior, associado com o late stage, né, desse sistema carbonatítico, e geraria um resto de fluidos que são extremamente ricos em terras raras e mineralizariam as rochas do complexo. Diana me faz pergunta: onde tem água que faz isso? Diana, geralmente a água que gera esse tipo de entupimento de canos aqui é regiões de carbonato, tá? De plataformas carbonáticas. Como é que fala isso? Ai, sempre esqueço, calcários. E aí o calcário dissolve, a água fica com gosto esquisito, gosto de sonrisal, e se forma carbonatos, e aí isso pode começar a entupir canos, tá? Isso é só um paralelo, uma metáfora para o que está acontecendo no sistema carbonatítico. Muito bem. Então, assim, nosso grupo está tentando montar um modelo genético para esclarecer um pouquinho o que está acontecendo. E eu estava lá um dia desenhando assim no quadro que eu tenho na minha sala, eu desenhando os diques e os anéis externos de bebedouritos, né, as gerações diferentes de bebedouritos, tentando correlacionar isso aqui. SN seria Serra Negra, SL seria Salitre, né, os carbonatitos que estariam associados com regiões mais apicais do sistema. E aí eu fiquei pensando assim, né, desenhando, viajando. Esses exercícios criativos que a gente faz às vezes, quando a gente já tem uma certa quantidade de dados suficiente para tentar fazer uma interpretação. E aí passou meu amigo e falou assim: Pedro, por que você está fazendo desenho do Stranger Things, do monstro do Stranger Things no seu quadro? Eu falei assim: ah, essa é uma boa associação para o que eu estou vendo nesses complexos, né? Bem a cara do monstro do Stranger Things. Eu fiz uma versão um pouco mais elaborada desse modelo, tentando realmente fazer uma síntese de tudo isso que a gente estava discutindo. Esse é o meu modelo Stranger Things de intrusão carbonatítica, tá? Tentando avançar um pouco naquele modelinho original do Lebas. E aí eu faço uma tentativa de colocar. Inicialmente eu queria fazer em termos de nível de intrusão, né? Mas aparentemente todos os complexos estão no mesmo nível de intrusão, tá? Nível topográfico, tá? E não seria exatamente profundidade crustal. Isso seria estágio de evolução. Então aqui a gente tem early stage. A Luísa Caon comenta comigo que esse é o modelo Stranger Carbonatites. Então é isso que a gente tem, né? Stranger Rocks. E aí a gente sairia de um early stage dentro do sistema carbonatístico para um late stage, né? E aí Serra Negra seria um bom exemplo desse nível inicial, que a gente teria bebedouritos e carbonatites, mas os bebedouritos do Alice seriam relativamente preservados, não tem tanto metassomatismo, porque a abundância de carbonatites não é tão grande, né? E aqui eu coloco, com essa rachura, a flogopitização, para poder ilustrar isso. E aí você vai subindo, né, nesse sistema evolutivo, e a gente vê mais evidências de miscibilidade líquida, que seria esse nível tapira, né? Em termos de evolução, a gente vê esses glóbulozinhos de carbonato aglomerando-se para formar intrusões que podem intrudir em níveis mais superiores. Aí você teria salitre, que aí já começa a ter mais fosforitos, o fosforito começa a ser mais importante. O nível de Catalão e Araxá, que aí você tem a formação de diques de nelsonito, né? E aí uma das interpretações que a gente tem por uma relação de campo, que os nelsonitos são sempre muito associados com os carbonatitos, que eles têm uma derivação genética semelhante. Então, por isso que nesse modelo eu coloco eles relacionados, tá? Aqui eu tentei fazer uma variação de tons de carbonatito também, porque esse negócio ele vai evoluindo na medida em que ele vai ascendendo pela crosta, né? Então, um carbonatito dessa profundidade teria uma composição, um carbonatito dessa teria outra. E aí, Catalão 2 Sul, que é a intrusãozinha da porção do domo de Catalão 2, que aí seriam, né,
sulfites carbonatites encaixados na rocha encaixante da região. E tudo isso foi posteriormente cortado por dique de flogopita picrito, né, voltando lá naquele modelo inicial, você teria esse magma mais primitivo, ele poderia posteriormente cortar todas essas rochas. Então, assim, é um nível de complexidade impressionante. Okay? E esse é o modelo que a gente está propondo. Tudo der certo, Cordeirete lá em preparação, a gente vai levar isso para a publicação em breve. Ah, e não é só isso. Então, imagina que além de toda a dificuldade, de toda a complexidade que a gente tem desse sistema magmático hidrotermal, também existe a lateritização. Essas rochas, né, podem sofrer um evento de evolução pedogenética que gera a formação de minerais de solo, né? Basicamente um processo de formação de solos. E, então aqui você tem variações, né? Aqui você tem a porção usante ABC, a loterita, isalterita e o saprock. Né? E isso agora você gera variações horizontais do minério que é predominantemente vertical. Né? Então aqui você teria, por exemplo, na assembleia ígnea dos bebedouritos, você teria uma abundância grande de silicatos, né? Esses silicatos eles seriam dissolvidos durante o intemperismo e cristalizariam outros minerais. Uma evolução pedogenética diferente acontece com o fosforito, uma evolução pedogenética diferente acontece com o carbonatito. E o processo de lateralização ele é importante para concentrar a apatita, né? Porque a apatita ela é resistato. Depende da profundidade do nível laterítico também, mas na isalterita e na rocha alterada, então você dissolve o carbonato e você enriquece esse material de solo com apatita, com o pirocloro também. E aí você gera um outro tipo de minério que seria o minério laterítico, beleza? Então, a lateralização eu nem me dediquei muito nessa apresentação, porque imagino que já deve ter muita gente dormindo. E aí, na mina, a gente vê essa variação de lateritização como níveis horizontalizados ao longo dos bancos da mina, né? Isso aqui tem variações de cor, nessa foto não está muito bem ilustrado. A gente vê variações verticais associadas com diques, com intrusões, mas a gente também vê variações de cor de solo. Aqui, estou vendo aqui. Não sei se a resolução de vocês vai permitir que vocês vejam, mas você tem aqui um nível de um solo bem vermelhão, e aí você entra numa isalterita, e isso seria um minério laterítico de fosfato, por exemplo. Ok? Klaus me disse que não está dormindo, não. Fico muito feliz. E, bom, finalizando, então, só queria falar um pouquinho do trabalho que eu estou desenvolvendo aqui no Chile, né? Minha especialidade é geologia econômica, eu estava como professor de geologia econômica na UFPR, que foi uma escola para mim, e, inclusive, tive a chance de ensinar duas gerações de futuros geólogos e geólogas espetaculares, me ensinaram a ser professor. E agora eu estou na Universidade Católica do Chile. E essa aqui é a foto do meu campus. Esse prédiozinho aqui, ó, é um auditório subterrâneo e ele é todo coberto em cobre. É muito legal. E aí, isso aqui é a Engenharia de Minas, que é onde eu estou ensinando, né? E o projeto arquitetônico da Engenharia de Minas, ele é como se uma mina subterrânea. Então, a gente está no subterrâneo, assim, são galerias, e aí tudo em vidro. É bem legal. Quem tiver a chance de visitar, acho que é um dos campos mais bonitos que eu conheço, e dá para ver os Andes, né, do campus e tal, quando não está, quando não está tão poluído o céu de Santiago, que é uma foto no inverno, né. Tive a chance de fazer campo no Chile agora com pessoas espetaculares, estou tendo a chance de fazer parte de um doutorado da Juliana, viajar pela Patagônia e conhecer outros complexos metamórficos, está sendo, assim, uma escola. E de fazer poses ridículas diante de vulcões que eu também mereço. Então, também tive a chance de receber o pessoal do Student Chapter da URGS em 2018. Eles vieram e eu tive a chance de levar eles para o Cajón del Maipo, que é um vale maravilhoso, pertinho de Santiago. Quem tiver a chance de visitar, manda um e-mail para mim. De repente a gente consegue passear lá, ok? E agradeço a participação de vocês. Deixo aí o meu contato de e-mail para a gente bater um papo. Aqui uma foto de uma apatita neossonito lá da mina de Boa Vista. E eu acho que... Deixa eu ver, será o último slide, né? Desculpa se passei do tempo, não sei exatamente quanto tempo passou, porque eu tô sem timer aqui, porque eu tô acompanhando
os comentários do pessoal lá no Facebook. E abro agora, então, para perguntas. Espero que vocês tenham gostado da apresentação. Foi um prazer imenso estar apresentando para vocês, falando dessas rochas que são uma das minhas paixões. Então, eu vou aguardar um pouquinho para ver se alguém tem alguma pergunta, quer esclarecer alguma coisa que não ficou muito clara. Estou vendo que tem 360 pessoas online, me sinto assim honrado, muito lisonjeado pela participação. E fico aberto aí a perguntas, tá ok? Estou acompanhando aqui no... Tem um pouquinho de lag, então pode ser que demore um pouco para eu ver as perguntas de vocês. Mas eu fico no aguardo aí de um follow-up, alguém quiser fazer algum comentário. Estou vendo meu amigo Luciano Stroper. Grande abraço, Luciano. Também tem experiência com alcalinos, né? Se alguém quiser fazer algum comentário, eu estou acompanhando aqui no chat. Agradeço imensamente as felicitações aí. Muito obrigado por estarem assistindo aí com a gente. A vantagem é que depois dessa apresentação vai ficar online, o pessoal da SPG vai disponibilizar. E aí... Tá, tô vendo aqui algumas perguntas que a Elisa tá me mandando por mensagem, né? Esse evento magmático que gerou o magma carbonatítico da data do Cretáceo Superior é contemporâneo à formação do Bacebauru, professor? Sim, inclusive isso é um paper muito bom, não lembro exatamente de quem, mas é no Marine Petrology, que é de um pesquisador brasileiro, se não me engano, e ele estuda Bacebauru e ele interpreta Bacebauru como um efeito da isostasia dos Andes, né? Então ele interpreta isso como não associado com nada que estivesse acontecendo em termos tensionais da abertura da Atlântica e tal. Inclusive, eu estava lendo esse paper esses dias. Mas eu tenho uma outra interpretação para Bacebauru, que vai fazer parte também de um, se tudo der certo, de um projeto futuro. Me perguntam se as intrusões de Maikuru e Maraconaí no Pará carbonatitos. Eu não conheço esses carbonatitos, tá? Eu tenho informações sobre eles. A única informação que eu tenho sobre eles é desse mapa da Silva Alves, 2017, que eu estou mostrando aqui agora. E aí tem a intrusão aqui que ela coloca como realmente uma seção alcalino-carbonatítica do Precambriano. Então, infelizmente, eu não tenho informação desses carbonatitos. Outro comentário. Pedro, no seu modelo do corpo, os fosforitos, que é foscorito, tá? Fazendo uma diferenciação. Foscorito são rochas ígneas fosfáticas. Fosforito com F são rochas marinhas fosfáticas. E aí ela tem uma gênese totalmente diferente por precipitação a partir de água do mar. É outro rolê. Então, no seu modelo, os fosforitos aparecem com uma morfologia um pouco diferente do resto, como se fossem brechados. O que seria isso? Eu adoraria saber. A gente vê os fosforitos muito brechados, muito mesmo. Então, assim, eles vieram geralmente antes dos carbonatites, não, deixa eu entrar aqui. Ele tem essa cara, meio uma variação composicional muito grande, ele está sempre sendo cortado por veios e tal, então é muito difícil o fosforito com olivina, né? A gente encontrar um exemplo de fosforito que não esteja tão detonado, especialmente em Catalão e Araxá. Então, a esperança, a gente continua com a continuação das sondagens, é conseguir tentar mostrar diques dessas coisas, né? Diques ou barra vênulas, e tentar interpretar se isso pode ter sido realmente um magma fosforítico, né? Que aí seria uma novidade muito grande geológica, né? Ter um melt dessa composição, ou se a gente consegue invocar algum outro tipo de processo de formação de rocha, tá? Então, aí os fosforitos estão todos brechados, por quê? Porque no campo a gente vê eles assim, estão todos detonados, cortados muito por carbonatitos, e aí isso dificulta a gente entender a gênese dessas rochas. E eles são, né, a fonte mais importante dos minérios de fosfato, por isso é um interesse de estudá-los. Como se faz a datação de rochas carbonatíticas? Como a gente tem essa abundância gigantesca de minerais, você pode fazer potássio, argônio e flogopita, inclusive isso é um trabalho muito bom, eu não me lembro de quem, desculpa, eu tinha colocado um slide, deixa eu ver se para o final. De datação de argônio em tapira. Sério, essa foto é muito louca.
Deixa eu ver se tem até uns outros slides aqui, mas... de Conceição. Eu acho que é um rapaz, se não me engano. 2020, saiu agora no Journal of South American Earth Sciences, em que ele faz ação argônia-pira. Ele encontra duas idades, né? Um grupo de idades nos bebedouritos de 95 milhões de anos e um grupo de idades mais novo, que 80 milhões de anos, nos carbonatites. Então, ups. Então, existe um gap super grande, né? Mais de 10 milhões de anos, entre a intrusão das rochas ultramáficas e os carbonatites. Então, esse magma ele foi bem long-lived, né? E isso é uma das coisas que precisa muito de detalhamento. Então, agora saiu essa datação em detalhe de Tapira, e a gente precisa elaborar um pouco melhor nos outros complexos, né? Porque são todas datações argônio-argônio. Também a gente pode datar urânio-chumim-apatita, também urânio-chumim-perovskita, e tem monazita também, que dá para datar, inclusive, em microsom. Tá? Me pergunta se eu trabalho com geometalurgia. Também trabalho com geometalurgia. Tive experiência nisso também, tive experiência em trabalhar com geologia de exploração e desenvolvimento de projetos e tal. Então, eu tenho experiência com geometalurgia, mas eu nunca cheguei a fazer pesquisa, é mais experiência de trabalho mesmo, né, empresa. E me perguntam também se eu posso comentar algo sobre o Domo de Lages de Santa Catarina. Não conheço, infelizmente, não conheço, conheço muito pouco sobre essa intrusão. Tá. Elisa, eu acho que seria isso, né? Acho que as perguntas meio que terminaram. Deixa eu ver lá no Facebook se apareceu mais alguma coisa nova. Daiane, lá no Facebook, disse que adoro o tema. Daiane, eu também. Obrigado por participar. Estou me sentindo o próprio youtuber, quase um influencer. Obrigado pela participação, pessoal. Acho que a gente vai encerrar meio por aqui mesmo. Bom, tem uma última pergunta. Poderia haver um alinhamento paralelo ao 125, porém mais ao norte, englobando Maicuru, Angico dos Dias, encobertos pela bacia do Parnaíba? Vamos voltar lá para aquele mapinha? Uma coisa que vocês precisam lembrar é que, assim, a gente tem carbonatites, tá? Então, não é porque carbonatites estão alinhados que eles fazem parte da mesma província. Então, por exemplo, essa região aqui da província do Torel, você tem um grupo de intrusões alcalinas que estão associadas com essa mesma idade da PIP, e aí você tem o Planalto da Serra, que é mesoproterozoico, se não me engano, ou neoproterozoico. Então, assim, outra idade totalmente diferente, uma é cretácica, outra é neoproterozoica, meso, lá. E, de alguma maneira, o manto dessa região, em dois eventos distintos de fusão parcial, permitiu a formação de rochas alcalinas, né? E aí, o pessoal comenta aqui de Angico dos Dias, a idade dele é 2.0, Maicuru eu realmente não conheço. Eu acharia muito difícil, né, eles serem parte da mesma província, na verdade impossível, porque você tem a Transbrasiliana aqui, né, que é uma grande estrutura neoproterozoica, que separou o cráter amazônico do cráter São Francisco, então eles deveriam ser de províncias separadas, a menos que, né, por uma dessas coincidências loucas de geologia, esse negócio estivesse junto em outra configuração, em outra época geológica. Ok? Então, eu vou encerrando aqui a apresentação. Novamente, queria agradecer a SPG pela oportunidade e pelo apoio também. A qualidade das perguntas foi excelente. Obrigado, pessoal. Aguardo o contato, aguardo vocês virem me visitar no Chile. Espero poder conhecê-los a todos os 300 e vários que estavam por aí. Tá ok? Então, deixa eu encerrar o nosso processo no YouTube. Então, um grande abraço, pessoal.